Olá, sejam muito bem-vindos ao canal da Genial Investimentos. Eu sou Denise Barbosa, sou jornalista aqui da casa. E esse nosso encontro é para falar de uma estratégia dos investidores de sempre ganhar para seja que lado for a Bolsa Brasileira. Se as ações sobem ou caem, eles sabem se posicionar e ganhar nesses dois movimentos. Para explicar um pouquinho e dar dicas de quais papéis estariam bem posicionados para fazer esse tipo de estratégia chamada de long short, eu convidei aqui alguns analistas aqui da Genial Investimentos. Eu tenho aqui o Eduardo Nishio, bem aqui em cima de mim, que é o chefe de análise da casa e também acompanha de perto o setor financeiro. Tudo bem, Nishio? Tudo bem, muito obrigado. Obrigada a você. Temos também o Vitor Souza, que é analista do setor de elétricas e saneamento. Tudo bem, Vitor? Tudo ótimo, Denise. Boa tarde a todos. Boa tarde. A Isabela Suleima é analista de fundos imobiliários. Tudo bem, Isa? Tudo bem, Denise. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, querida. E o Renan Sartório é nosso analista de varejo. Tudo bem, Renan? Tudo ótimo, Denise. Obrigado. Obrigada a vocês todos pela presença aqui. Você de casa também, já deixa o seu like de uma vez. E agora a gente vai começar explicando. Para quem não conhece esse tipo de estratégia, para quem não sabia que isso era possível, vou pedir para o Nishio, então, dar uma geralzinha, um resumo do que é essa estratégia e para que ela bem, para que ela serve para ganhar, né? Seja na alta ou na baixa, mas dá uma geralzinha do que é esse tipo de estratégia e depois a gente passa para as dicas bem objetivas de cada um de vocês. Vamos lá, Nishio. Bom, eu vou tentar explicar de forma bem simples aqui como é que funciona esse long short, né? Primeiro, acho que para entender, a gente vou explicar o que é um short, né? O que seria uma venda, como ganhar dinheiro em venda. Né? Vamos supor que você acha que um papel X lá está com uma dinâmica ruim que caia nos próximos meses ou semanas. Então, vamos supor que esse aqui seja uma ação, um papel, né? Então, um papel, uma ação, lá atrás era assim. Então, você não tem essa ação, você acha que vai cair a ação. Então, você pega, aluga essa ação, tá? E vende no mercado. Aí, você vai pagar uma taxa de aluguel, né? A gente tem a mesa aqui, a nossa mesa faz isso aqui para a gente, tá? Então, você pode... E isso se chama short. Você está alugando esse papel e vendendo no mercado. Você pega esse dinheiro que você vendeu, né? E pode investir em outra ação. Você pode comprar uma ação que você acha que vai subir. Então, você vai ganhar... Em tese, se tudo der certo, né, você vai ganhar na alta do papel que você está comprando, né, e vai ganhar na venda. Na venda é o seguinte, quando chegar lá o determinado tempo do contrato, você pode recomprar, se o papel cair, você vai recomprar mais barato e vai devolver o papel para quem você pegou emprestado. Tá? Vai pagar uma taxazinha, então geralmente, sei lá, 5%, 10%, depende do papel, né, da demanda e oferta. E com isso, se cair, sei lá, 20% e sua taxa de aluguel foi, sei lá, num período foi 2, 3%, porque é tudo anualizado, você ganhou aí esse delta, né, essa variação. Então, se caiu 20%, vamos dizer assim que a taxa de aluguel foi 2%, você ganhou aí 18% só na queda, né? Mas, em tese, se subiu lá, você vai ganhar na subida. Então, tem muitos fundos que fazem essa estratégia de long short. Deu para entender? Deu para entender. Então, você aluga ação e vende. Ação que você não tem, isso. Você não tem, você alugou. Apenas alugou. Isso. E depois, se ela realmente cair, quando você recompra, se você acredita que ela vai cair, tá, vai estar mais barata. Mais barata, então, você devolve ela mais baratinha aqui. Isso, exatamente. Não é isso?
Então, isso os fundos fazem e o investidor, pessoa física, também pode Pode fazer, né? fazer também. Eles têm que assinar um contrato assim, de aluguel aqui com a corretora e podem fazer essa mesma operação. Tá? E na alta é a coisa mais óbvia, né? É o É mais fácil. Todo mundo faz isso. né? Por instinto, a gente já vê. Você compra, a ação sobe, você vende, pronto. Embolsou, aí é o mais por instinto, já está mais fácil de entender. Então, maravilha. Então, é como ganhar na alta e na baixa. Então, vou começar então por você, Nistio, que já estava conversando aqui com a gente. Do seu setor financeiro, quais são as dicas para o investidor pessoa física? Ações que ele pode apostar na baixa, ou seja, estar short, ou apostar na alta, como long? Tá. No meu setor, eu gosto bastante de B3, tá? Os volumes estão muito fortes na bolsa. Taxa de juros baixa é bom para os volumes. Então, além disso, você tem algumas dinâmicas, além dos volumes mais altos, né? Você tem atraído pessoa física para a bolsa, né? Existia por muitos anos, muitos e muitos anos, a bolsa rodava aí com uns 500 mil investidores pessoa física. Só, tá? Menos que Bitcoin por um determinado tempo. E depois que os juros caiu bastante, nos últimos 2 anos, esse número de investidores foi para 3 milhões e 200 mil pessoas, tá? Então, isso tornou-se uma dinâmica interessante para a Bolsa, tá? Isso é um fenômeno meio que mundial, tá? Você tem várias pessoas físicas aí sendo atraídas pela Bolsa com esses juros ultra baixo no mundo e no Brasil, tá? Um outro ponto interessante na bolsa é que você tem os collocations, né, o high frequency traders, são aquelas maquininhas que você coloca dentro da bolsa. Tem muito investidor institucional estrangeiro que fazem essas operações. Então, o volume da bolsa tem sido Bom. muito forte por conta dessas maquininhas que ficam dentro da bolsa, né, que chama collocation, que fazem arbitragem de preço das ações, né? Então, isso também tem sido um fator que tem puxado os volumes para cima. Além disso, tem a parte de derivativos, está indo super bem, taxa de juros mais baixa também fomenta o hedge, né, do balanço das empresas e dos bancos, enfim. Então, você tem toda essa parte de volumetria indo muito bem. Então, a gente gosta bastante de B3, tá? O papel não é um papel muito barato, né? Acho que está até um pouco precificado isso, está negociando aí mais ou menos a 22 vezes lucro, né? Para esse ano agora de 2020, que é um número comparado com os outros papéis da bolsa até um pouco alto, mas em relação às exchanges, né? As bolsas lá fora, ele é até barato. Tá lá fora, tem as bolsas negociando, emergentes, a 28 vezes, 29 vezes esse ano, entendeu? Então, acho que em relação às bolsas lá de fora, ela tá barata, tá? Então, a gente gosta bastante. O grande risco aqui é a competição. Eu não vejo nenhuma competição agora na pandemia entrando, então acho que não, a gente não vê muito risco no curto prazo de competição. E os volumes tendem a surpreender, tá? Tem surpreendido muito por conta desse movimento. E a nossa tese aqui é que a bolsa, né, a performance da B3, SA3, né, se descole novamente aí da performance do Ibov, né, cada vez mais. Por quê? Por conta dos derivativos, porque a empresa está lançando produtos que não fazem parte do índice, né? Tipo, BDR, que a gente tem falado bastante. A BDR não compõe o índice brasileiro do Ibov, são ações lá fora. Mas ajudam o volume da bolsa, ajuda a receita da bolsa, entendeu? Então, acho que é por isso que a gente gosta bastante. Tá, E então do esse é o lado. papel que você está apostando na alta. Agora você Isso, vai dar um do exemplo lado para a da gente, baixa. tá? Eu acho que a Valid é uma empresa que não tá. É cara, tá? Tá até razoavelmente precificada para uns múltiplos, ok. Mas a dinâmica, eu acho que vai ser a volta gradual da pandemia vai ser um pouco mais devagar do que o pessoal está estimando, tá? Você tem novo management, você tem o CEO e o CFO é novo, né, na empresa, tá? Então trocaram todo o management por conta disso, tá? Você tem 60% do EBITDA da empresa vem de
da parte de identificação, que não voltou 100% depois da pandemia. Tá ainda, se for lá no Poupa Tempo, em vários lugares, ainda está rodando muito devagar. Né? Para agendar uma coisa, tem que agendar para fevereiro, março, enfim. Vai demorar. Eu acho que essa volta vai ser muito mais devagar do que esperado. E a empresa tem um desafio enorme daqui a 5 anos, quando começa a bater a extensão do prazo da carteira de habilitação, né? Que saiu de 5 para 10 anos. Então, as pessoas, vai ter uma queda de receita abrupta daqui a 5 anos por conta disso. Tá? Então, a gente acha que tem vários desafios, a empresa tem várias coisas interessantes, mas nada muito relevante no curto prazo para fazer frente a esses desafios hoje, né? De Covid e da extensão do prazo da carteira de habitação. A carteira de habitação, se vocês têm uma ideia, compõe, em anos normalizados, 40% do EBITDA da empresa. Então, isso vai ser um mega impacto se eles não cortarem custo nesses próximos 5 anos de forma relevante. Qual que é o ticker? O ticker é Valide 3, né? Vale 3. 3, 3. Valide 3, tá, João? Porque depois eu vou deixar na descrição aqui. Valide 3, tá? Ah, sim, o A. E da bolsa é B3SA3. Joia, eu vou deixar aqui na descrição dos vídeos todos, na descrição do vídeo, todos esses tickers. Então, vou fazer uma rodada de primeira dica de compra e venda para todo mundo, depois eu vou fazer toda a rodada. Perfeito. Tá bom? Vitor Souza, nosso analista de elétricas e saneamento, tudo bem, Vitor? Quais são suas dicas, então? Tudo ótimo, Denise, boa tarde. A minha sugestão seria long CESP e short AST. A primeira coisa que é importante citar aqui para pair trades, né, de long short, é importante ambas as empresas estarem razoavelmente dentro do mesmo setor, porque se cai uma bomba ou algo inadvertido acontece, a posição neutra, a posição long short, ela tende a segurar esses eventos. Né? Então, eu optei por escolher dois nomes que estão praticamente no mesmo segmento, na posição long e CESP, na posição curta, a SGT. No caso da CESP, como a gente sabe, ela é uma geradora pura com uma concessão que vai aí até 2050, ou seja, uma concessão bem longa, e que ela tem batalhado aí em dois frontes, né? Três frontes, na realidade. Primeiro, corte de custos, ainda tem alguma coisa oriundo lá da alguns funcionários a serem cortados à medida que o prazo da manutenção deles acaba, né? Porque a privatização aconteceu há 2 anos atrás e eles tinham estabilidade. Então, assim, uma turma, você tem um pouco mais de custos a cortar e você tem também a disputa que a empresa tem na redução de passivos não contabilizados no seu balanço, né? Os off-balance, que a gente chama. E eles têm feito trabalho muito bom, né? Houve uma redução muito representativa ao longo dos anos. Desde praticamente 2 anos, você teve um corte muito expressivo nesses passivos a serem combatidos. Mas, além disso, o que a gente faz, naturalmente, é uma análise do fluxo de caixa. Ele é um papel que, desde que começou a ter essa questão dos circuit breakers e coisas do tipo, ele não voltou por completo. Ela saiu ali dos R$25, foi até os R$28, e eu acho que ainda tem o que andar, tá? E no caso da Tietê, é o contrário. Assim, eu vejo a Tietê como um bom ativo, bem gerido. A parte de expansão deles é um pouco controversa, né? Adquirir ativos que já estão em operação sempre traz um desafio maior. A aquisição pode ser um pouco cara, pode ser mal interpretada, ela pode dar errado, como ela já deu na aquisição do ativo de Alto Sertão. E a gente faz também análise de fluxo de caixa e não consegue observar tanto valor no ativo da SGT a R$16 em comparação à CESP a R$28. Então, é isso. Só para, por exemplo, a nossa tira implícita aqui para a CESP está na casa dos 10% e para a Tietê está na casa dos 6%. Então, eu acho que um pair trade interessante para o long short seria esses dois nomes que eu acabei de mencionar. Fazer essa operação casada, então, né? De um com o outro. Isso. Né, Vitor? Uhum. E qual que é o ticker da CESP? É CESP 3? CESP 6. E da Tietê é Tiet, tipo, o pessoal chama de Tieta. Tieta 11. T-I-E-T, 11, isso.
Tá ótimo. Obrigada, Vitor. Vou passar agora, então, a palavra para a Isabela Suleima, nossa analista de FI. E aí, Isa, o que você sugere, então, para uma duplinha de long short para a gente? Bom, a minha sugestão é um pouco em linha com o que o Vitor estava falando, né, de ser, no caso, fundos do mesmo setor, né, e acho que a primeira dica que eu queria dar aqui é no setor de FOFs, porque é mais simples a gente ver a intuição ali atrás, né, um fundo que eu ficaria long é o Capitânia FOF, né, é o Capitânia Rate FOF, CPFF11, porque ele está com cerca de 5% de desconto frente à cota patrimonial dele, tá? O que isso significa? Se eu comprar todos os fundos que ele tem na carteira a mercado, eu vou estar pagando 5% a mais do que se eu comprar o CPFF sozinho na bolsa, né? Então, ele está ali com um desconto interessante na cota dele a mercado, ficaria short no HFOF, que é o Red FOF, né? Porque ele está com ágio de 5%, né? O valor é o mesmo, um está com ágio, outro está com deságio de 5%, e o dividend yield dos dois está muito próximo, tá? Um entrega ali 0,53, outro 0,55, então, em termos de dividendo, está muito próximo, só que uma cota já está bem esticada, não faz mais sentido a gente estar entrando ali nele, que a gente vai estar pagando muito caro, e o outro está bem exagerado, então a gente consegue fazer esse pair, entrar short no que está mais caro e long no que está mais baratinho. Então, é CPFF11 e o outro é HFOF11 também. Isso. Tá, já. Os dois são fundos de fundos, né? Os chamados FOFs, é isso, né? Exato. Vou passar a palavra, então. Obrigada, viu? Daqui a pouco eu volto aí a outra rodada contigo. Vou passar a palavra agora para o Renan. Renan Sartori, nosso analista de varejo. E aí, Renan, dá sua dica. Você está sem som. Com áudio é melhor. Pá, desculpa. Agora sim. Indo aqui para o setor de varejo, para começar, eu vou dar uma opção de venda e outra de compra, e depois eu vou dar o pair trading de duas empresas do mesmo setor de long short. Então, porque as duas primeiras são de setores não tão iguais, uma é de vestuário, outra é de e-commerce. Aqui para a nossa opção de venda no setor de vestuário, a gente está recomendando a venda da Hering. Bem, para começar, as companhias aqui de vestuário, elas são as que mais estão sofrendo com a quarentena, uma vez que a maior parte da operação delas é em loja física, já que esse é um mercado aí que historicamente não foi adaptado para o online. Nas companhias de vestuário, a gente acredita que a Hering é que está sofrendo mais e que tem um futuro mais incerto, e daí que vem a nossa recomendação de venda, pelos seguintes motivos. Primeiro, a Hering vende em três frentes, as lojas próprias da companhia, as franquias e o multimarcas. Nessas duas últimas frentes, são empresas menores e com certa independência da Hering que realizam a venda dos produtos. Então aí você tem um cenário de pandemia e essas empresas menores têm um risco maior de quebrar, e já estão quebrando, o que diminui assim a base total de lojas da Hering e, consequentemente, a receita dela. A gente vem saindo com o resultado da companhia no terceiro trimestre, que a Hering foi a empresa de vestuário aí da nossa cobertura que teve maior queda de receita na divisão de varejo. Outro ponto importante aí é o fato de que a Hering estava no meio de uma reestruturação da sua operação, em especial no canal Multimarcas, quando a pandemia ela começou. E apesar dela ter postado aí um aumento na produtividade desse canal, a gente prefere permanecer mais cuidadoso aí no case, para ver se são apenas resultados pontuais ou se são realmente frutos de mudanças estruturais da companhia e resultados aí da reestruturação. Dessa maneira, aí, devido ao grande risco e da incerteza operacional que a quarentena trouxe para a companhia, a gente tem a recomendação de venda em Hering. Agora, indo para a recomendação de compra, a gente está recomendando a compra aí da B2W. Mesmo aí num cenário de boom de e-commerce, com os consumidores mudando os hábitos de consumo deles para o universo online, o preço da B2W vem caindo aí nas últimas semanas, e a gente acredita que essa queda não seja justificada. E com ela, a gente vê aí uma boa oportunidade de entrada no papel. A B2W, ela apresentou aí um ótimo resultado no último trimestre, com um forte crescimento de GMV e vendedores na plataforma dela, os sellers. Além disso, ela apresentou redução de custos e também teve o follow-on aí, que injetou 4 bilhões na companhia e deixou ela com caixa de sobra para potenciais aquisições. Fora isso, ela já tinha vindo apresentando resultados constantes de melhores de crescimento de top-line e margem nos últimos trimestres. Mesmo assim, nesses últimos 4 meses, o preço da ação ela teve uma boa queda de performance em relação ao índice Bovespa, uma queda aí de 40% relativa ao Bovespa,
enquanto as suas competidoras, Magazine Luiza e Via Varejo, tiveram uma performance em relação ao índice muito melhor. Essa queda do papel levou a empresa a ser a única dentre as três, tradando aí um múltiplo menor do que o seu múltiplo médio no ano. E na nossa visão, essa queda aí vem de um movimento mais dos investidores de saírem de empresas de tecnologia e irem mais para as empresas mais tradicionais, que acompanham uma tendência global, acentuada também pelas notícias de sucesso de testes das vacinas da Pfizer e da BioNTech. Entretanto, apesar da B2W ser uma empresa 100% digital, diferente das concorrentes, que tem uma parte de parte física, o prêmio dessas ações de e-commerce, ela é em boa parte justificado pelo crescimento do online. E os resultados recentes da Black Friday continuam mostrando aí um cenário futuro positivo para a B2W, sendo que a empresa aí teve o maior número de downloads da semana da Black Friday. Resumindo aí, no total, para um papel que apresentou bons resultados e apresenta aí boas perspectivas para o futuro, a gente não vê essa queda recente como justificada e acreditamos aí que seja uma boa oportunidade de entrada no papel. Joia, qual que é o ticker da Hering? Hering HGTX3. E a B2W, BTOW? BTOW3, isso. 3 também, maravilha. Obrigada, Renan. Eduardo Nishio, próxima rodada sua. Mais uma compra, mais uma venda. Então, a minha sugestão agora para a segunda rodada, vou começar com, eu quero fazer um pair trade de bancos, tá? Do lado short, do lado negativo, a gente vai estar sugerindo Banrisul, tá? O Banco Estatal do Rio Grande do Sul, ele veio com resultado bem fraco no terceiro tri, e acho que a tendência é continuar com resultados fracos nos próximos trimestres. Um retorno do seu patrimônio de 6% só, tá? E isso muito por conta das provisões, que continuaram forte, eles não fizeram uma pancada de provisão no começo. Então, apesar do retorno do seu patrimônio estar fraco, ele vai continuar fraco na nossa visão por conta dessas provisões nos próximos trimestres. Então, a gente acredita que a recuperação do Banrisul vai ser um pouco mais demorada que outros bancos. Tá? Do lado long, ou do lado de compra, a gente sugere duas opções, tá? A primeira é Bradesco, que a gente acha que tem um bom um crescimento razoável pelo preço que está hoje. No mercado negocia com desconto de algo em torno de 20% sobre o Itaú. Tá? É um desconto histórico, mas enfim, é um desconto que eu acho que pelo crescimento que ela consegue dar a mais que o Itaú, ela está em tese barata em relação aos pares, tá? Um outro papel, se você achar que Banrisul, por exemplo, está barato, Banrisul negocia 6 vezes lucro o ano que vem, tá? Um outro papel que está bem barato também, e eu acho que tem uma dinâmica um pouco melhor, é o Banco do Brasil. O Banco do Brasil, ele tem um retorno do seu patrimônio de 12, mais ou menos, né? Nesse último tri, e está negociando ao mesmo preço de Banrisul. Deveria negociar a um prêmio na nossa visão, tá? E eu acho que a dinâmica nos próximos trimestres vão ser um pouco vai ser um pouco mais positiva para o Banco do Brasil do que para o Banrisul. Então, você tem essas duas opções. Se você quiser um par de bancos, Banrisul e Bradesco, ou Banrisul e Banco do Brasil, tá? Acho que Banrisul e Banco do Brasil é para quem quer tomar menos risco, porque os dois papéis estão baratos, né? De repente acontece alguma coisa, os papéis começam a reprecificar, a tendência do mais barato dar uma andada um pouco, fazer um catch-up, dar uma andada um pouco mais rápida, mas nesse caso Banco do Brasil e Banrisul negociam bem baratos, então esse risco é meio que igual para os dois, tá? Joia, ticket do Banrisul. O Banrisul, calma aí. O Banrisul, vamos do o banco, o Bradesco, né? BBDC4, tá? Ou você pode comprar 3 também, que é a ON, tá? Tanto faz. Tá. E o Banrisul é BRSR6. Tá, e o Banco do Brasil? Banco do Brasil é BBAS3. BBAS3. Joia. Obrigada, Nishio. Obrigado. Vitor, sua dupla. Vamos lá, segundo pair trade que eu vou sugerir é long Alupar, short Taesa. A Alupar e a Taesa é o seguinte, eu imagino que todo mundo conheça a Taesa muito bem, todo mundo gosta da Taesa, ela paga muitos dividendos, é uma empresa muito querida,
mas eu acho que a 33 já deu. Ela está com um balanço um pouco endividado, né? O que é muito normal, porque ela desenvolveu uma série de linhas de transmissão nos últimos anos, e ela sempre pagou muito dividendo, ela sempre distribuiu 90% do seu lucro. E agora, ao fim de um grande ciclo de investimento, acaba, enfim, estando com o balanço aí com um pouco mais de dívida e chegando praticamente a uma máxima histórica. O nosso preço para ela é de R$ 32, tá? Então ela já não tem mais upside em relação ao que a gente está vendo hoje. E, enfim, esse é o grande motivo de eu estar short no papel. E o papel que eu estou long na outra ponta é a Lupar. A Lupar é uma empresa que 80% do EBITDA dela é de transmissão, e 20% é geração, ou seja, ela é majoritariamente uma transmissora, e que ela acabou ficando para trás em relação aos pares dela, muito, muito possivelmente porque, enquanto a Taesa e a Transmissão Paulista, elas têm um balanço confortável suficiente para conseguir desenvolver uma série de projetos e continuar pagando dividendos, a Lupar não. Esse ano, a empresa está investindo aí quase 2 bi de real nos projetos que ela tem hoje. Então, ela pegou praticamente toda a geração de caixa dela e colocou nesses novos projetos. Então, esses novos projetos são bons, têm uma boa alocação de capital, têm uma boa história, só que a maturidade deles acontece nos anos 2021 e 2022. Tá? Então, esse ano, o dividend yield dela vai ser bem baixo, e à medida que as outras já possuem rendimentos muito superiores, os papéis andaram bastante, né? No caso da Transmissão Paulista, da Taesa, enquanto que a Lupar ficou um pouco para trás. Mas à medida que ela ficou um pouco para trás, eu vejo ela como um case barato, a gente está falando aí de uma tira implícita de pelo menos 8%, e é mais ou menos isso. Acho que 2021 vai ser um ano muito interessante para a Lupar, porque o plano de investimentos dela começa a ficar cada vez menos agressivo, enquanto que 2022 você vai ter todos os projetos de pé, e a partir desse momento vai fazer muito sentido que a empresa comece a pagar muitos dividendos. Então, o que eu falei na nossa última live é que a Lupar olha para a Thaís e fala: eu sou você amanhã. Por quê? Porque ela ainda está desenvolvendo uma série de projetos, e esses projetos ainda precisam entrar em maturação, e esse lag você acaba capturando ele via o valuation. Tá? Então, é mais ou menos isso. Long a Lupar, short Thaís. Maravilha. Ticker da Lupar. A LUP 11, a LUP 11, e o ticker Aí. da Taesa é TAE, TAEE 11 também. Maravilha. Obrigada, Vitor. Isa, você, mais uma duplinha. Minha próxima dupla, são dois fundos de papéis, tá? Com riscos similares. E a maior diferença deles é que um é atrelado à inflação e o outro à CDI, tá? Então, gostaria de dar a recomendação de ficar long comprado no KNIP 11, né, que é o fundo da Kinea Índice de Preços. Inclusive, saiu na minha carteira recomendada. Ele é um fundo que vai trazer toda a aceleração inflacionária que a gente teve nesses últimos meses, ele vai dar via dividendos, né? Então, a gente vê aí a prévia de novembro foi 0,8, a inflação em outubro foi 0,86, e a gente está vendo uma inflação cada vez maior, principalmente com o relaxamento das restrições devido à pandemia. A gente vê que as pessoas voltaram a consumir mais, isso vai se refletir em uma inflação mais forte, que antes a gente não tinha consumo, então a inflação estava controlada. Com a inflação, com o consumo voltando, a gente vai ver isso se refletir no índice de preços, né? Então, eu ficaria comprada no KNIP, justamente porque ele tem uma carteira ali que vai me dar um indexador mais ou menos de IPCA mais 6, tá? Com um duration de 3 anos e meio, então não é uma carteira muito longa, e a gente vai conseguir pegar essa aceleração inflacionária, desses meses que passaram, e provavelmente até janeiro a gente ainda pega alguma coisa, tá? Nessa linha, eu ficaria short no KNCR, que é também da casa da Kinea, tá? Da gestora Kinea, mas esse é o rendimento imobiliário e ele é atrelado a CDI mais 2,5, tá? A carteira dele. Então, a gente vê que o CDI ele está estagnado, a gente tem uma reunião do Copom
essa semana, não está se esperando nenhum aumento da taxa de juros, tá? Até porque a inflação começou a chegar agora, e a taxa de juros é um mecanismo de contenção da inflação. Então, se a taxa de juros for subir, a gente espera lá para o começo do ano que vem. Então, a gente vai ter esse descasamento que permite a gente arbitrar entre uma inflação mais acelerada, pegando ele via CNIP, e uma taxa de juros defasada, né? Pegando ele via KNCR. Tá bom? É. Maravilha. Então, é KNIK11 e KNCR11 também, né? KNP, perdão, eu não ouvi, mas é KNP e KNCR, é isso. Ah, KNP, de pato. Isso. Ah, tá, eu achei que era outro K. Então tá, KNIP, 11. Todos os fundos imobiliários terminam em 11? A maioria, 95%, tá? Tem algum caso que termina em 12, em 13, que pode ser ou o recibo, né, que você entrou em alguma subscrição, pode ser cota subordinada, sênior, etc. Mas 95% dos casos é 11. Tá ótimo. Obrigada, Isa. Renan, sua vez. Mais duas ações para a gente, por favor. Falando agora do pair trading, as duas ações aí no setor de supermercados. São duas empresas aí que a gente tem boas expectativas e sozinhas a gente recomenda a compra, mas entre as duas a gente prefere o Carrefour do que o Pão de Açúcar e a gente acredita que existe uma chance aí de ganhar na variação relativa entre elas. Bem, para explicar o cenário positivo para as duas empresas, com a pandemia as vendas aí de mercado têm apresentado um crescimento mais elevado do que o setor de varejo no total, impulsionado aí pelo fechamento de lojas de produtos não essenciais e também pelas mudanças nos hábitos de consumo. Apesar da gente estar animado com as duas empresas, a gente vê aí uma clara preferência no Carrefour. Segundo a nossa análise, a companhia ela apresenta um melhor risco-benefício, consequente principalmente da posição de caixa mais saudável da companhia, que faz com que ela tenha mais poder de competitividade em preços e também menores despesas financeiras. Um outro ponto importante aí a se considerar é o fato de que o Carrefour já tem a operação de atacado mais bem consolidada, que é o atacadão deles, em comparação com o Açaí do Pão de Açúcar. No setor de comida e supermercados em geral, a operação de atacado ela tem um crescimento muito maior do que a de varejo, que são supermercados e hipermercados, lojas menores de proximidade. Enquanto o Carrefour já tem aproximadamente 70% da área de vendas trabalhando nesse modelo, o Pão de Açúcar ele tem 60% aproximadamente e ainda está em expansão, o que causa aí um aumento de despesas com a remodelagem de lojas e também um maior risco de execução. No curto prazo, a gente também vê a oportunidade de compra do Carrefour em detrimento do Pão de Açúcar, uma vez que mesmo o Carrefour aí tendo postado resultados melhores do que o Pão de Açúcar no terceiro trimestre, a notícia do spin-off do Açaí, a separação do Açaí do Pão de Açúcar que vai acontecer no futuro, ela tem gerado aí uma pressão positiva pontual no papel do Pão de Açúcar. Já no Carrefour, teve o caso aí da morte de um cliente em Porto Alegre, que causou uma queda pontual no papel. Entretanto, esse evento aí não deve alterar materialmente a operação da companhia e eles estão focando aí na realização de ações afirmativas para mitigar os riscos da imagem e também implantando medidas de longo prazo. Por exemplo, eles anunciaram o desligamento de todas as empresas terceirizadas de segurança, sendo que agora eles próprios vão gerir a segurança das lojas. Então, essa subida aí pontual do Pão de Açúcar e caída pontual do Carrefour, a gente vê aí que tem um potencial de, levando tudo em consideração, um bom ponto de entrada para o Carrefour subir em relação ao Pão de Açúcar. E está aí nosso pair trading. Maravilha. Ticker do Carrefour. Carrefour. CRFB3. Pão de Açúcar é PECAR, né? Isso, PECAR 3. 3 também. Tá joia, gente. Tá dado recado. Super obrigada, Nishio, Vitor, Isabela, Renan. Muito obrigada pelas dicas aqui, pelos ensinamentos. A você de casa também, super obrigada. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos que querem aprender outras possibilidades de ganhar dinheiro na Bolsa de Valores. Um beijo e até a próxima. Tchau, gente.